para perguntar. Fred, e esse cachecol, hein? E eu sempre respondo a mesma coisa. Vá p***, meu chapa. Sou o Pênis Mais. Pênis Mais. China, mas hoje eu vou revelar uma coisa que eu nunca contei. O que é o D? É D. Dá uma sugada aqui na minha rola. Olá, meus balãozinhos flutuadores. Todo mundo beleza? Aqui sou eu, o PD. PD. Começando outro vídeo de ar. Eu espero que vocês tenham tido um Feliz Natal, né? Eu tô gravando isso daqui na segunda. Mas vocês vão estar assistindo no domingo. Bem, o que a gente pretende fazer hoje? É claro, tá aí no título, né? Domar o Rex Alpha. Pra aqueles que diz que eu não domei o Carno Alpha, tá aqui, ó. Peraí. Aí, ó. Domei o Carno Alpha, pronto. Eu fiz o outro boss. O boss do Age Kuros. Né? Por aqui. Até agora eu fiz 5 boss. Um do Age Kuros, o do Mizoro, rola bosta. O da Broodstock, Broodmother. E 2 da Argentavis. Vamos colocar nossos espólios aqui. Pera aí, a gente não vai usar. A gente não. Só usa 12 no boss. No boss. Porque hoje vai ser só o. O Rex. Deixa eu. 01, tá vendo esse semelhante aí de camisa amarela e calção azul? Então ele é meu primo, ele vai ajudar a gente na missão. Bora ir fazendo essa ração. Vamos guardar. Epa, peraí. Bem, vamos ver o que precisa pra fazer a ração do Rex. Tamo aqui, vamos ver aqui no ração móvel. Carnotauro, Gigolf, Brontossauro, Kentrosauro, Anquilossauro, Megaceros, Galimimus, Alossauro, Pteranodonte, Terrobird, Engler, Diplodox, Mega. Passa. Aqui, ó, Rex. Precisa de milho. É. Carne de qualidade seca. Mejobel e fibra. Bem, o básico, né? Então vamos lá. Peguei. Na verdade, eu acho que falta Mejobel. É, gente. Eu acho que falta Mejobel. Bem. A gente vai ter que pegar, né? Fazer o quê? É, realmente não tem. O Zovo tá aqui. Bem, eu vou lá pegar essas Mejobel e já volto. Aqui, ó. Aproveitar que a gente tá aqui na nossa base, ó. Raptor Alpha. Viu? Domínio Raptor Alpha. Bem, vamos pegar a semente da Mejobel. Couro também. Aqui, cadê o couro? Aqui, só sentir algumas coisas.
Pra quem não sabe por que eu ainda tenho tanta fibra assim, é porque o meu Moshops, ele continua farmando pra mim nessa área. Aí sempre que eu preciso, eu venho aqui, pego e levo lá pra nossa casa, do vulcão. Essa quantidade de carne podre é boa. Vou levar comigo. Vou levar também mais algumas Major Berry. Se eu tiver, né? Era pra mim ter. Caramba, será que eu não tenho? Tenho. Isso daqui é ração de Parasauro e Listrosauro. Aqui. Eu vou precisar dessa carne também. Ovo de Diplodoco. É. Pronto, já estamos com todos os ingredientes. Coloca mais algumas águas aí. Milho. Ovo de Pimnoscopa. carne em conserva de boa qualidade. Major Berry. E fibra, né? Vou pegar um pouquinho dessa fibra aqui. Vou pegar mais. E eu acho que é isso. É isso mesmo. Pronto, finalmente podemos fazer a cela do Rex. Impressionante, até hoje eu nunca usei o rifle. Amigos, os... É a família Simpson, mestre. Simpson, hein? Excelente. Pai, notou alguma coisa estranha? Notei, o cabelo dele é de boiola. Agora o jeito é achar esse Rex, né? Aqui normalmente nessas montanhas tem. Mas se a gente não achar, ou a gente vai ter que fazer o... Como é mesmo? Invocar ele. Ou a gente vai ter que ir lá na... Nossa, olha a minha mente. Ou a gente vai ter que ir lá na Ilha dos Carnívoros. E domar Dino lá. É tenso. O que faz na vida? Eu não tenho documento, mas eu sou deputado. É o quê? Deputado. Ah, bicho, vai ter que provar que é deputado. Faz alguma coisa pra provar que é deputado, faz. Eu não sei fazer nada. Ah, então é. Tá provado. Ai, gente. Achamos um Rex, infelizmente, nível 30. Mas mesmo assim, ele vai ser forte mesmo assim. O meu piteiro tem menos vida que ele, é bem mais... Tem um nível bem maior. Não podemos deixar isso daí sumir. Aí, caiu. Ih, rapaz. Acabei esquecendo de pegar a carne. Vamos pegar a carne de um bicho aqui, Rapidex. Olha. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Vamos dormir, que aí passa mais rápido. Eu recomendo vocês, em vez de ficar usando carne assada pra vocês, pra suas missões, vocês levar legume, pois legume enche a sede e a fome. Pronto, levantou o nosso bicho. Ele tá no nível 44. A gente vai testar o poder dele, é claro. Deixa eu ver.
Mas antes... O que a gente faz? Todos eles pra me seguir. Aí, ó. Antes de qualquer coisa, ó. Só pra garantir. Rex. Rex Alpha. Aí, ó. Domei o Rex Alpha. Vocês não podem fazer lá mais nada. Vamos testar o poder dessa criatura. Dano de queda, puta. Família toda, o que você tem a dizer agora, cara? Eu boto punheta mesmo, quem guarda leite é vó. Feliz ano novo! Ué, essas montanhas são perigosas. Morde. Mata. Mata. Qual é? Pula no final, pra ele não dar, levar dano de queda. Eu não consigo ver o dano que ele tá causando. É que laranjada, velho, que quase cai. Sai daqui, sai de... Muito bem. Ele tá aqui, ó. Vamos ver se ele passa por aqui. Passa não, velho. Eu sou um esquilo! Veja! Isso é só porque come nozes. Não! Quer dizer que eu sou uma trepadeira de nascença! Eu devia ter feito uma maior. Bem, mas estamos aqui, vamos ver se ele solta o rugido. Ah, moleque. Deixa eu colocar o som aqui. Aí. Esse é o Rex de respeito. Bem, gente. Mas a gente... Nós vai ficando por aqui. O nosso grandioso Rex. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Ih, caralho, tô flutuando em cima dele. A gente vai ficando por aqui. Até mais, meus balões flutuadores. Feliz Natal, feliz Ano Novo. E tchau. Olha só, olha lá, que bacana, bonito. Bota no pau, é um mescal. Bota no pau, baby, baby, baby.